Her old man tries to kill Menendez. Menendez wants payback, even if it takes decades. Menendez, back then, was a big fish in a small pond. He made his cake on the drug cartel out of Nicaragua. There's a hand-me-down. Mm-hmm. The CIA smoked his old man. Old Cyclops is pretty pissed at America. While we're fucking around the Middle East, the Russians and the Chinese are getting real cozy. Huh. Now, the politicians, they want you to think this is about ideology. It's a lot of horse shit. Give me your phone. Go ahead. Rare earth elements. Whole fucking world runs on this shit. Who controls all of it? China. Jeez. So while corporate America is kissing China's ass... Now the mysterious Cordis Dias social network has crowdsourced simultaneous protests in both Iran and North Korea. Never seen in public, who really is the leader of Cordis Dias? He's known only as Odysseus. Odysseus? My ass. Raul fucking Menendez. Asshole. I told JSOC, but they were too busy. See, the drone race had started. I mean, really, guys? You're gonna build an entire military based on a mineral element that's wholly controlled by China? I need a drink. Dipshit! Oh, God. Give me a soda. Get it from the nurse's stash. None of that diet crap. China's Premier Chen is outraged by Cordis Dias' leaked memo, alleging the cyber attack was covertly ordered by the White House. And through all the dirty shit the U.S. government's gotten away with, this time, they're innocent and no one fucking believes them. They take out Cordis Dias' network 2 days later. The director of the FBI burned alive. Right now, a billion people believe that Raul Menendez is their savior. Guess what, boys? He's not. You better take him out pretty fucking quick. That shit's gonna happen. Como é que é, maltinha? Aqui com vocês é rico fazeres. Pensavam que estavam aí sozinhos, nada disso. Vamos continuar aqui com este Black Ops 2 em 2025, onde andamos a jogar aqui com o filho do Mason. E a história passa-se entre a década dos 70 e 80 e 2025. Vamos jogando a atualidade e vamos jogando partes do passado, se não me engano. Maltinha, vamos continuar e vamos ver onde é que este elevador nos vai levar. Já agora, aproveito para que vocês digam nos comentários se estão a gostar desta série, se estão a acompanhar. Sei que alguns de vocês provavelmente já acabaram isto. Oh my god, o que é que eu faço aqui com isto? Tenho alguma máquina para desativar isto? Não, não tenho nada. Oh não, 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 não. Então vamos morrer todos, ok? O que é que eu tenho aqui? Não tenho nada. O que era isto? Oh my god. Será que eu já fiz eco à máquina? Não. Este scope é espetacular. Vai a mandar lá este aqui abaixo. Anda lá, vamos embora. Maltinha, isto vai ser jogado muito devagar com os episódiozinhos que eu já vos habituei. Esta armita, presta? Deixa ver. Olá. Aqueles armitos. Ai, entretanto eu estou invisível. É isso? Deixa ver. Já sim, já estou visível. Eu sinto invisível. Isto é muita tecnologia. O que é isto? Isto é a tal arma para desativar os carros, as cenas eletrónicas. Uou! Estou para desativar isto, hein? Muito bom! Sou o maior, eu! Sou o maior! Objetivo neutralizado! Aí é tantos! Isto vai ser para dar devagarinho, mal! Porque as pressas neste Black Ops e nestes jogos de campanha do COD dão sempre em devagares. Acabamos sempre por morrer. Isto é para ir eliminando adversários a pouco e pouco, um a um. Ir à procura de onde é que está o objetivo, o que é que há para fazer. Dar umas facadazinhas neles se for preciso de vez em quando. Vamos lá tentar perceber onde é que ele está. Não há mais nenhum. Está só ali mais um. E aqui também há. Está aqui. Mais. Calma. Isso. Uou, o que era aquilo? Tem aquilo, uma machine gun ou quê? Pois é. Vamos ver se eu arrebento. Oh, muito bom. É espetacular isto. Tu morres ou queres morrer só amanhã? O que é que há aqui? Havia aqui um, acho eu. Este é meu. Oh não, não, olha ali outro, olha. É muito esquisito esta arma, não é, malta? Bum. Mas não foi, ou foi? Já foi, já, olha. Muito bem.
muita tecnologia. Por acaso, estou a gostar bastante desta campanha, malta. O que é que vocês acham? Temos passado aqui por cenas interessantes, apesar de termos feito poucos episódios. O Rick vem aqui lançar este hoje, mas já estou a jogar muitos jogos. Não vou iniciar novos. Era para começar o Far Cry, mas tive receio de deixar alguns jogos para trás. Vamos acabar pelo menos Sleeping Dogs e Max Payne, que são as séries mais atrasadas. E para o ano, talvez, vamos entrar aí com um nível de jogos, uma linha de jogos nova. Fiquem atentos, porque também vai sair novidades em relação à nova parceria do Rico Fazeres, e essa parceria vai trazer, um sorteiozinho ao canal. Por isso, malta, fiquem atentos ao canal, porque vamos ter sorteio. Vai incluir jogo, vai incluir um jogo, e vai incluir o resultado dessa parceria. Ui, que é isto? Vou comandá-lo? Não, estás a brincar. Será que sou eu que comendo? Deixa ver. Não, isto é só para me pôr invisível ou visível. Gostava de comandar aqui, ou por acaso, será para a esquerda ou para a direita? Não, é um drone, acho que me vai seguir o drone. O que é isto? Ui, ui, ui. Ah, isto também manda aqui o quê? Ai, também é caçadeira. É bom, 12 metros para aqui, ok, vamos lá. Tentar desativar isto, não nos vamos perder. Maldito, aqui com vocês, amigos, calma, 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 não mates! Malta, como isto está em inglês, vou optar por não estar a traduzir constantemente, porque senão nem tomo atenção à história, nem vocês percebem nada. O que o Rick vai fazer é tentar não falar durante as cutscenes. Estas não interessam muito. Eles são só falar umas coisas. Okay. Eles vão-nos passar alguma informação que nós andamos à procura. Eu estou a falar daquelas cutscenes mesmo com história que nós não estamos a jogar. Vou optar... Deixa cá ver se vê alguém. Capaz de vir lá do fundo, ou não? Foi. Vou optar por não falar e no final passo-vos o resumo do que eu percebi. O Rick percebe inglês, mas também não é assim um inglês muito fluente. Consigo, claro, perceber a história e tudo mais. Oi, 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 tenho que mandar lá para cima qualquer coisa, não? Deixa eu ver se dá. Será que destruiu? Não. Já não tem arma. O que é que eu faço? Oh, não, já não tenho arma em lado nenhum. Olha, bonito serviço. Aquele acho que já foi. Mas ainda falta outro, né? Mas aquela máquina não era suposto ajudar. Esta mini machine gun que manda aqui a seguir. Manda aqui a ajudar. Melhor eu não avançar muito e matá-los cá de longe, que é a melhor coisa a fazer. Eles também não me estão a acertar, por isso. Não é muito perigoso. Onde é que está o tal Solarium? Abre lá a porta, vimos atrás do tal Solarium. On your go. Abres isso? Ah, ok, estás à minha espera, desculpa. Não estava atento. Ah! Altinha, já sabem, é só novidades. É mais uma rica parceria com o Rick. Que vai trazer coisas muito boas para vocês. Começa logo com ofertas a essa parceria e fiquem atentos com as novidades fresquíssimas e quentes ao mesmo tempo. Sentiram? Fresquinhas e quentes? Não. Então, mas o que é que vimos aqui buscar? Este Solarium provavelmente deve ser aquele pistãozinho que a gente veio buscar. Parece uma vela de automóvel. Não. Quantum Entanglement. This single device has more processing power. Lá está. Isto foi uma tecnologia qualquer que inventaram, que isto a nível militar é uma coisa de fora do normal. Este Menendez está metido aqui no meio de maneira a pôr grandes facções em guerra. E aqui neste episódio deste Call of Duty Black Ops 2, ele está a trabalhar para duas grandes facções, que são a China e os Estados Unidos. E vai fazer com que eles entrem em conflito. Oh my god, um tiro do pescoço! Não! Mata! Oh my god, ele não acabou o pescoço. Vou deixar o homem acabar de falar. Behind us? Não, abre os olhos. Confirmação de extração de equipes ETA. Defense in positions! Vou levar aqui uma destas caminhas. Kraken, come in! Isto é bom. Damn it, no response. Gostei. We'll fight our way out, with or without support. This ain't over yet! Ui, este é meu, Rico, a sério, anda lá. Não metes a matar o pessoal do time. Ui, olha para esta camuflagem, espetacular, gostei. É melhor usar a outra, deixa lá ver onde é que eles estão. Ui, são três. Ah!
Ui! Que é isto? Oh my god! Que é isto? Então, mas as granadas são atiradas tipo... robô? Que é isto? Perceber ou não? Que granada é aquela? Eu queria apanhar, era aquela armazinha bonita que eu apanhei há bocado, isso é que é. Já nem sei nem o que se passa com isto aqui. Mas perceberam aquela granada ou não? Olha. Deixa eu ver, estou ali, acho que é qualquer coisa assim. Deixa eu ver. Olha. Oh my god, oh my god. Isto não faz parte do multiplayer. É só novidades aqui de... Epá, onde? Deixa eu ver se há alguém. Mas está-me sempre a vir alguém daqui desta porta. Está tudo fechado, parece-me. Intel, levar aqui, roubar aqui um bocado de intel, de inteligência. De cheiros secretos e tudo mais. Bora, Rick, sempre para passá-lo. E a mira cola de uma maneira neste Black Ops, malda. É uma doença, esta mira a colar. Deixa lá ver se é o melhor caminho. Ui! Pelo menos alargar balas é como se o mundo tivesse a acabar. Mas mesmo assim gosto mais deste. Mas onde é que estão? Espetacular esta arma. Mas é aqui para o single player, porque isto no multiplayer. Já experimentei esta mira, cuidado. Eu também sou um bocadinho azelho, o Rick também é um bocadinho azelho. O que é que se passa aqui? Opa. Olha, o que é que está a esperar sobre eles? Desta não estava eu à espera. Então, mas eles estão a lutar contra quem? Sutton, your team can stand down. Ah, ok, ok. Stand down. It's Briggs! Hey, General Briggs! How are you, my friend? O que é para fazer, Rick? É para ir ali a 20 metros, está escrito. Acho que não tenho grande dúvida. Deixa de brincar com a arma, Rick. E agora? Quem é este, pá? Um cara armazão. Mission accomplished. Admiral Briggs. Good to see you. Admiral Briggs. Whenever Menendez is planning, Solarium is the key to it. Ah, ok. Nós acabámos de interceptar, digamos, uma peça do puzzle que o Menendez anda a tentar criar. He's just a man, Admiral. He'd like you to think he's something more. Quem estiver a acompanhar o vídeo, me diga o nome deste ator que entra na série Walking Dead, tem esta voz. Que é o irmão do Jason, que anda connosco, aquele que anda com a besta, que anda a mandar as chats. Ele não se chama Jason também, eu para nomes sou um terror. Mas esta voz vocês conhecem-na perfeitamente, mal. Esta voz vocês conhecem-na muito bem. E então o que é que temos aqui a fazer? Outcoming, level name, Mason, Rescue Hoods... isto é o quê? O que é que vamos fazer? Ah, temos a possibilidade... Ui, o que é que eu já estou aqui a fazer? Ui, Rick... O que é que fizeste? Ah, ok. Temos possibilidade de escolher qual é a história que nós queremos. Repararam ali? Eu escolhi o Calhas, mas pronto. Bom, vamos de quê agora? Vamos de Fall? O que é que vocês acham de irmos de Fall? Ou da K-47? Vamos dar K agora. A capa e vamos levar... qual é a camuflagem? Vamos levar esta ou não? Deserto? Não, vamos com esta aqui. É gira. Vamos levar a COG. E o Reflex Sight. E vamos levar o Extended Mags. Ok. Está fixe. Aqui da pistola secundária. Vamos levar esta, a Makarov. Temos o quê? A Browning e a 1911. Vamos levar a Makarov. Tem a possibilidade de levar launchers. Aqui launchers Extended Mags para a pistola também. Aqui vamos levar granadas e flashbang. C4 não. E as perks. Vamos levar o quê? Access kits. E vamos levar aqui o adjustable stock. Está fixe. Por mim podemos arrancar, Rica, quando quiseres. Que é isto? Ah, Rick, não inventes. Start level, aonde aqui? Claro! Bom, malta, vamos a isso. Vamos ver aqui mais uma cutscene! Salazar, você cresceu em Nicarágua durante his rise to power. You know his legends better than anyone. Tell me, why does he hate us so much? Tu primeira guerra fria. As a boy, he witnessed the country's rape and murder his people. In 1972, there was a colossal earthquake. His family lost everything. A year later, the only thing he ever loved, his sister Josefina. Ah, lá está. Isto também tem de estar por trás da vingança da morte da sua filha pelo próprio Menendez. Da sua filha, desculpa, da sua irmã.
The Menendez cartel was all but untouchable. So the CIA took out Raul's father in a US-sanctioned assassination. Right, so now Menendez fucking hated America and started running guns in Afghanistan for his own private army. CIA got wind of it, went on the hunt for him in Kabul. That was the photo Wood showed us in the vault, remember? See that handsome bastard? That's me. The other one's your father. After Nam. The numbers and all that? But he's Vietnam. One dangerous son of a bitch. Tá tudo queimado, Mason. Bom, vamos dar mais uns tirinhos, malta. Isto aqui é Hold Hounds. No Afeganistão. Ok. Acho que trouxemos a camuflagem errada para a capa. Devíamos ter trazido a camuflagem deserto, não. O que é que se está aqui a passar? Estamos... Ah, ok. Estamos com o... Não é o Sari que se chama. O Sari é das mulheres. É o... A turba. O turbante. O que Sand, aí está, é. Olha a voz, está ali igual. Como eu vos disse, malta, andamos a fazer em dois tempos paralelos. Décadas de 70, 80 e em 2025, que é o mais recente, já com o filho. Com a informação dele. You know, if Russia was in Afghanistan, they'd be looking at China next. Olha a camuflagem. No one likes the Russians, huh? You know me. I don't like anyone. Who to, Mason? You might want to get your head down. Já fomos. Disparas, vai já. Não sei se tu sabes, né? Now what about your end of the deal? I will take you to the leader of the Mujahideen. He can help you find Raul Menendez. Aí está. É o que nós queremos. Andamos atrás do Raul Menendez. Oh shit. Let's do it. Vamos a cavalo, não? Ou vamos a pé? Olha, vamos a cavalo. Estás a brincar. Estás a brincar. We're on our way to the Mujahideen camp now. I'm sure I don't need to remind you that our presence here must remain 100% deniable. There will be serious consequences if Russian weapons are involved in Afghanistan. Espetacular, mas acho que está bem feito até. Por acaso até está bem feito. Não está assim nada de espetacular, mas... É razoável. Mas acho que arriscaram muito, na minha opinião, malta. O que é que vocês acham? Isto dá-me a impressão que isto vai ser uma das melhores campanhas desta série. Oh, gajo. Ui, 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 ui! Rico, então. Olha, se fosse uma granada, tínhamos ido os três à vida. Então, mas estão aos gritos para quê? Alguém vos fez mal? Ou... Engraçado, que não deixa virar o cavalo para trás. Isto era giro, era se não tivéssemos ficado em primeira pessoa. Se fosse uma corrida a cavalo, mas a vermos o cavalo mesmo todo. Obrigadinho pelo Blay ao show cavalo. Escusas é de estar tipo estátua, parado, como se não se passasse nada. Então, aí anda tão devagar. Está bem feito. Isto provavelmente vai ser considerado uma das melhores campanhas deste Call of Duty. De qualquer deles. Parece-me, meus amigos. Parece-me. Até agora estou a gostar bastante. Feedback, meus amores. Aquele likezinho da ordem. Deixa nos comentários o Rico. Olha, Rico, não estou a gostar nada disso. Não... Acaba com essa série. Não gosto de Black Ops. É mentira vocês dizerem isso. Desculpa, mas é mentira. Podem não gostar. Claro que podem não gostar. Não é normal. Not soldiers. Ok, precisam é de armas. Mas nós valemos por muitas armas, pá. Eu e o Mason e o Hoods tratamos isto. Vamos ver o que é que ele tem para nos dizer. Então, Zé Barbas, diz lá o que é que se passa. Just so we're clear. We hold off the Russian attack, you give us what you have on Menendez. Ah, ok. Vamos ajudá-los em relação ao ataque russo sobre eles, contra os Mujahideens. E ele vai-nos dar informação sobre o Menendez. I know this. Our men defend these mountains. Defendem, mas vais precisar das nossas armas e do nosso apoio, ou não? Talking about the Russian army here, they come at you with brute force, which means strength in numbers and heavy armor. Are your men ready for that? Não sei se vocês não estão preparados para os russos. Vamos precisar mesmo de nós. And we do. We belong on the front line. Oh my God. The Russian assault has begun. Yalla, defend the West Blocking. Temos que defender, ajudar os gajos a defender isto. Olha lá, este Zequinha aqui do lado direito não tem cara de Mujahedin.
ver o que é que eu tenho. Está ali. Ride again! Oh my god! Outra vez! Ora! Ei! Ia dar-lhe uma gazada, o cavalo arrancou. Olha, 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 olha! E agora? Falou! Pá, meu, anda lá com isso, ó, maluco! Dar a cavalo e disparar. Eu não acho que os cavalos não gostam muito desta ideia, mas pronto. Falou, ok, estou-te a seguir. Brutal, muito bom. Para o helicóptero, senão, mas também não se passou absolutamente nada. Ah, temos que defender isto. Oh, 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 oh. Calma, meu. Bora, vá, então. E a capa não é hipótese. Isto tem que ver, me confundo. Como se eu já tivesse disparado muitas a capas da vida, mas pronto. Oi, granada. Vamos apanhar aqui uma capa 74 weapons. Tem que ir agarrar aonde? Uma RPG? Que é isto? As weapons estão onde, não? Sempre a largar a bala. Ora, avança. Dá a volta a isto tudo por trás. Ui, já estás a levar tiros. Por aqui, está fechado. Pois, bem me pareceu. Andas a inventar caminhos que não existem. Portanto, vais entalar ao rico, não? E... weapons. Acho que é aqui por cima. Uou, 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 uou. Calma, meu. Estamos tão aos tiros a mim. Vou fazer tudo sozinho, meu. A sério. Calma. Olha, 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 olha. Olha, olha, olha. Tem que ir apanhar um RPG, pelo que eu percebi. É isso, né? Então vá, bora lá. E agora, tem que mandar o quê abaixo? Destroy. Ok, esta porra. Uma, vai buscar. Uma, vai buscar. Destruição é comigo. Let's go. E agora? Sim, e agora? Queres que faça o quê? E então estes dois, ninguém os mata, meu. Tem que ser eu a tratar tudo, a sério. E era morrendo quase. Bora lá, acelera, acelera lá isso. Pelo meio daqui, gajo, eles já estão de costas para este, meu. Como é que é possível? Olha para isto. Que trite. Que trite. E agora, tem que ir aqui a 50 tal metros fazer o quê? Explica-me lá. Alguém me explica, não? Ui, isto é meu, Rick. Calma. Ai, já defendemos aqui este porte. Eu mato tudo. Place. Oh my god. Isto é o quê? Demolitions Charge. Charge set. E agora? Back it up, Mason. Pois, agora tens que arrancar, né? Não vais ficar cá deste lado, Rick. Jesus, meu. Blow it, Mason. Uhul! Destruição é comigo, não há hipótese. Não há hipótese, meus amigos. Agora, let's go, let's go, let's go. Supostamente vamos destruir ali mais qualquer coisita à frente, não sei o quê, mas... Ui, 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 aquele gajo corre para caraças, mas eu já estou... Ah, ok, deixa ver, assim, a cavalo? Ah, estás a brincar. Este dá, não? É aquele, é aquele. Bomba. Next. Nada. Olha, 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 olha. Queres ver que eu acabo com as balas disto? E não rebento com aquilo? Ah, tá. Mesmo à conta, estava mesmo a entrar aqui dentro do forte. E agora? É para ir para onde? Orienta-me, meu. Olha o outro. Olha este aqui. Oh, que isso. Ah, é o helicóptero. Ah, vai. Como é que eu agora consigo acertar nisto?
Ah não, pera, pera, porque eu tenho aqui outro ataque qualquer. Bom, um já foi, só falta outro. Agora é sempre para destruir, né? És o maior. E agora, foi para onde? Indica-me. Tem tanta tralha, mais um ali à frente. Bora, segue-me. Siga! Next! Uhul! Ai, que explosão, que cena maluca. Agora como é que eu equipo isto? É aqui, olha aqui. Não dá, assim não dá, Rick. Aí vieste embora. E o cavalo poar! Olha, bases under attack. Pois, andas a dormir, ó, Rick. Ah, tá, um, vá, next, mais. Aí, isto não é fácil, malta. Olha para isto. No meio aqui do tiroteio, a levar esticadas dos helicópteros e o caraças. E acho que há mais um, não? Bora, espera. Porra, deixa-me afastar. Isto é uma confusão de diabo. Outro. É para onde agora? Bora! Que caos, meu! Que caos! Isto não dá para um gajo te entender! Que caos, meu! E agora é ver? Dismount! Bora! Que confusão dos diabos! Dismount e estamos a levar tiros ao mesmo tempo! Então quem é que está a disparar para mim, meu? Anda lá, vamos lá desfazer esta machine gun! Quem é que estava a disparar para mim? Então, Rick! Volto o refill aí, mano. O que é para rebentar, afinal? Ai, a sério. Ah, vê se rebentas, meu. Olha, não há balas. Low ammo. Oh, mas vai buscar, meu. Então, mas agora pensas que estou aqui. Dá para entrar para aqui, não? Não, não inventes. Não inventes. E há tantos, meu. Tantos. Ei, que confusão, meu! Que é isto, meu? Ai, já foi. Maltinha, aqui com vocês é a Rick Fazeres. Não esqueçam de deixar aquele likezinho da ordem para ajudar. Aquele comentário para dizerem se gostam, se não gostam. E como é que vos está a correr a vocês a campanha do Black Ops 2. Eu estou a adorar. Tem aqui algumas partes um bocadinho confusas, como vocês se aperceberam. Mas isso é normal neste tipo de jogos. Maltinha, já sabem, não se esqueçam de partilhar e de favoritar, porque ajuda muito a divulgar o trabalho do Rick. Com vocês é Rick Fazeres. Até à próxima. Fui!